a FILD é o maior evento comercial de dimensão internacional em Angola. Além de criar maior aproximação entre as empresas, a FILD também cria grandes oportunidades de trabalho para os jovens. Uma das grandes problemáticas a que nos debatemos é essencialmente a questão do emprego. As feiras também servem para propiciar emprego e dar oportunidade a esses jovens. Outra boa nova também é o surgimento da Startup Summit, um conjunto de jovens que estão a apresentar aqui inovações, tecnologia de ponta. E não, nós temos que apostar efetivamente em iniciativas do género, que Angola é capaz de mostrar ao mundo de que as portas estão abertas, podemos efetivamente fomentar a nossa produção e, é claro, conquistar novos mercados com o aumento da produção e substituição das importações. O público que cá esteve foi um público bastante direcionado, pelo menos no nosso stand, interessado, aqueles que não conheciam a SICA, em saber o que é que a gente faz, o que é que temos disponível para oferecer, e os que já sabiam, vinham à procura de soluções de apoio técnicos. E nós, claro, estivemos sempre aqui disponíveis a ajudar, a mostrar que estamos aqui para construir confiança no mercado nacional. Neste ambiente comercial estão mais de 15 representantes estrangeiras com empresas definidas que garantem prontidão para fazer bons negócios e fixarem-se no mercado nacional. Os nossos negócios se cruzam com outros expositores, né, que igualmente estão na área da indústria também. Acabamos por nos conhecer também, não é? Porque já tem muita gente nova no mercado. Não é? Temos os tradicionais que estão aqui há muitos anos, mas também nesses últimos anos entrou muito investimento, muitos empresários novos. Podem sempre surgir parcerias e desenvolvimento de negócio em conjunto, quer com possíveis lojistas, com possíveis clientes para a nossa atividade, e a feira acho que foi um bom caminho para podermos desenvolver a nossa atividade. E já na sua 37ª edição, a FILD tem contribuído para o crescimento da economia e do setor empresarial do país. É uma edição que conta com mais de 600 empresas. Isso demonstra logo a dimensão que a própria feira tem em si e o papel que ela pode jogar para a economia do país. Para além dos expositores, também temos um maior número de visitantes que estamos aqui e, graças a Deus, teremos muitos contratos. E quando há contratos, há negócio. E quando há negócio, Angola que sai a ganhar.